Estamos aqui hoje para mais um vídeo para você. Um vídeo das heresias do mundo gospel. Os vídeos que nós separamos hoje estão tremendo. Você vai rir um pouco, outro pouco talvez você vai chorar, mas não esquece de deixar o seu like para que o vídeo cresça no YouTube. Amados, as igrejas estão cada vez pior e sem noção, irmãos. O primeiro vídeo que eu vou postar aqui hoje para você é justamente isso. A irmã sem noção. Que tal você que serve a Deus, você irmã que serve a Deus, você decide convidar o seu marido que não é crente, que não serve a Deus. Vamos na igreja comigo hoje. E você com muita oração, jejum, você consegue levar o seu marido para a igreja. O seu marido talvez até goste de uma, mas hoje nem vai tomar uma para cultuar a Deus. E daí ele chega na igreja, né? Talvez até dobra o joelho com você, não sei. E depois, quando se senta para assistir o culto, está lá aquela irmã, sem noção, na frente do seu marido, atrapalhando o culto. Vamos para a irmã sem noção. Primeiro vídeo de hoje. Segue o vídeo! Misericórdia! Eu não estou suportando mais! Oh, meus irmãos! Que é isso? Misericórdia! Sangue de Jesus tem poder, fogo nela, Senhor! Em nome de Jesus! Amados, o segundo vídeo de hoje, que eles já estão fazendo coisas estranhas na igreja, né? A gente sabe, né? Mas o próximo vídeo de hoje é literalmente uma balada gospel! Aleluia! Uma balada gospel, é muita, irmãos, é muita alegria. Pois vamos ver agora a balada gospel. Acredite se quiser, é um culto. Segue o vídeo. Que viagem é essa, véi? Bom, meus irmãos, voltamos aqui. O que você achou disso, hein? Estão dando ocasião à carne com isso, viu? Estão brincando com Deus, tá? Dançar na presença de Deus tem um certo limite. Agora estão pegando até passinho aí do mundo e trazendo para a igreja. Pois, continuando na sequência da balada gospel, a próxima não é uma balada, mas a irmã fez uma dancinha meio estranha. Se você entender até o que aconteceu aqui, me explica aí no vídeo, porque eu vou colocar aqui, porque na verdade nem eu entendi, porque o hino não tinha nada a ver, e a irmã, simplesmente as irmãs cantando, e ela lá, fazendo a sua dancinha lá. Segue o vídeo! Estamos aqui para dar continuidade às heresias do mundo gospel. O próximo vídeo que nós vamos ver agora, você já viu hoje, irmã sem noção, balada gospel, essa dancinha, você entendeu? Eu não entendi. Eu não entendi. Eu acho que a irmã estava ligada no 220. Pois o próximo vídeo, acredite se você quiser, o próximo vídeo é Karatê Gospel, a unção do Karatê. Conforme a unção vai descendo, o profeta vai dando golpes de karatê. E conforme ele vai dando os golpes de karatê, diz ele que vai libertando as pessoas. Pois vamos ver então a unção do karatê. Segue o vídeo. Come on.
me defender, ai. Nunca no Brasil, na vida da terra que eu vou... Irmãos, você viu aí a unção do karatê? Sangue de Jesus tem poder. Sangue de Jesus tem poder. Pois o próximo vídeo agora, essa semana agora, eu e minha esposa começamos a fazer atividades físicas para cuidar do corpo. Estou precisando, estou um pouquinho acima do peso, um pouquinho, 20, 30 quilos acima do peso. E a gente começou a fazer ginástica funcional, hidroginástica. Hoje fizemos hidroginástica, eu estou todo dolorido aqui. E agora o próximo vídeo, se eu tivesse visto esse vídeo, eu nem tinha ido feito nada disso, ia fazer na igreja mesmo. Porque o próximo vídeo que nós vamos assistir é ginástica funcional dentro da igreja. É! Os irmãos estão fazendo ginástica na igreja. Assiste o vídeo! Nada a ver, irmão. Próximo vídeo agora que nós vamos ver nas heresias do mundo gospel. Nós vamos ver um pastor lá ungindo uma irmã. E depois, irmãos, ele dá uma soprada. Né? E quando ele assopra, poder não pode ser, né, irmãos? Quando ele assopra, a irmã cai. Deve ser um bafo de onça. Só pode ser. Segue o vídeo. Que Deus use a tua filha em nome do Pai, do Filho e do Espírito, que flua, que a Assunção desça poderosa. Aleluia, Senhor. Que assim seja. Bafo de onça aí que derrubou a irmã. Pois nós vamos ver agora, irmãos, outro vídeo. E esse vídeo é o grito. O pastor dá um grito. Né? Ele é muito conhecido, pastor, não vou falar o nome dele. Mas quando ele dá um grito lá, as pessoas simplesmente caem. Você já leu na Bíblia Jesus gritando? E as pessoas caindo? Eu vou até dizer uma coisa para você, irmãos. Deus nem daria um poder desse para ninguém, porque se desse, o camarada nem tendo poder, as pessoas já idolatram, imagina se tivesse. Pois nós vamos ver agora aí, irmãos. O grito que derruba. Pois é. Eu estou lutando para levantar as pessoas na presença de Deus. Estou lutando para levantar a igreja que eu sou pastor. Pois tem gente aí derrubando com grito. Eita, grito poderoso, hein? Pois vamos ver o grito que derruba. Segue o vídeo. Sim. Chegamos ao final de mais um vídeo Heresias do Mundo Gospel. Não esquece de dar o like, o comentário aí, é importante, né? Se você quiser comentar algum vídeo individual, cada um, você segue à vontade aí. Compartilha com seus amigos para darmos risada. E lembrando que esses vídeos, né, são engraçados, são... Dá vontade de rir? Dá. Mas também não é só para isso. O propósito também é abrir os seus olhos. Foge dessas igrejas que não prega a palavra e só inventa palhaçada. Tá bom? Fica com Deus. Beijo no coração. E até o próximo vídeo. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Isso é tudo, pessoal.